você já pode pensar o que que eu poderia construir de personalizado, de maior valor agregado para logo em seguida vender para a galera. Porque existe uma regrinha de que 20% das pessoas que compram algo de você estão sempre dispostas a investir um pouco mais para ter algo ainda mais sofisticado. Então você sempre pode pensar nessa lógica de upsell. E também tem aqueles com limitação de grana naquele momento que não puderam seguir em frente, mas de repente podem seguir em frente com algo mais acessível, né? E aqui você entra com seu downsell, que é uma ideia de vender algo. E aí você pode pensar em algo pelo menos ali com a metade do valor para baixo ou 60% do valor para ter um impacto de financeiro, né, mais acessível. E aí você pode, em vez de dar a transformação completa, dar parte da transformação, que é hoje o caso com um novo curso que eu tenho que se chama Sua Primeira Venda, que é um curso que é metade do valor do Ser Livre e ele ajuda a pessoa com a primeira fase do NOMI, né, que é a primeira venda, que é o que desbloqueia vários medos e dá mais confiança para a pessoa seguir em frente, tá?